Fala, parceiros e parceiras! A gente tá falando de Space Games e vamos jogando agora Skywars aqui no AquaCraft. O AquaCraft finalmente voltou, então estou aqui com o Bacon. E aí, Bacon? E aí, galerinha, prazer, DB Conselho falando aqui. Tá aí o Bacon, ele faz aniversário hoje. E é isso aí. Quantos anos você tá fazendo, Bacon? 17 anos. Aí sim, tá ficando bem, hein? Tá nada. Então bora então, vamos aí galera. Você acha que dá um corte já aí? Pra. Vamos dar um corte e a gente volta. Então é, dá um corte de volta, beleza. Aqui ó, KFC, aqui embaixo. Então galera, voltamos aqui. Agora no mapa KFC. Pra quem não sabe, o KFC é um. É tipo McDonald's, né? O bacon. Isso é. Mas é tipo, ele é especializado em frango. É isso aí, é frango, mas aqui é batata. Batata doce e frango, né? É, besta. Galera, esse mapa aqui é homenagem ao KFC. Então vamos lá. Esse Skywars é hardcore, hein, mano? É. É vida louca. Nossa, tô quase fugindo já, mano. Cê é louco. Tem que fazer ponte aqui, que eu tô vendo. Né? Eu tô ouvindo barulho, fazendo ponte. Gente, pra cá, sai daqui. Cuidado, Bacon. Mira essa flecha pra lá, mira essa flecha pra lá. É meu aniversário, parça. Trouxe. Ah. Mate... Mano, ele jogou ovo em mim, mano. Nasceu uma galinha, depois matei ela. Que bosta, mano. Nossa, mano. Tem a espada de mano. Nossa, agora fi, o show completou. Eita, calma, cara, vai com calma aí que certo. Então galera, estamos quase fudindo aqui, só pra você ter uma ideia. Cara, eu tô meio fraco, vou acabar morrendo. Só falta o capacete pra ficar fudindo. Tem um fudinho aqui, tem um fudinho aqui já. Vou morrer. Tem fudinho? Rapa, fora daqui, rapaz. Cai fora, fio. Se vai dar merda, vai. Você acha que é só você que tem, ou... Morri. Desce, nossa, já, filho. Merda ali. Peguei da ponte. E Bacon, já morreu, Bacon. Tava fraquinho, pô. Os caras tava fortão. Tinha um me cercando. Tinha é, um, foda. Uns quase de Dima. Pô, fudima. E o outro tava muito melhor que eu também. Ó. Não tinha como. Aí era muito... Galera. Dummy. Toma. Nossa, se assistiu você por aí. Cuidado. Ele vai pular. De boa. Pula. Ah, não. Vai, não. Pula agora. Por cima dele. Tá. Muito bom, garoto. Deu. So easy. Beleza, galera. Já passa. Eita, tem um fudim ali, galera. É, isso vai ter que... Agora, é moiado, galera. Vem pra cá. Ele tá fazendo ponto, vem pra cá. Dá uma flechada nele aqui, ó. Dá uma flechada nele, vai. Rápido, agora. Olha. Beleza, vamos fechar daqui. Acho que tem que ter jeito, não, tem que ter, pegar um jeito aqui pra dar flecha. E tem arco flecha também, putz. É, obviamente, né, mano. Todo mundo tem arco flecha. Eita, ferrou. Ó, eu vou falando. Aqui, te ajudando. Tô na ponte. Fez a ponte. Acabou a ponte, se fudeu. Vai dar merda. Plane ele, agora ou nunca, putz. Não dá, eu tô sem vida também. Morri. E morreu. Não dá, tá sem vida. Parado ali mesmo. Tem vida. Não tem o que fazer. É, galera. Tentamos aqui, matamos uma e não adiantou nada, mas boa. Beleza, galera. Voltamos agora aqui. Vamos ver se a gente consegue ganhar, hein, meu. Vamos lá, né? Agora vai, hein. Vamos ver se eu consigo ter sorte de cair com os caras até o... Eu tô metade de fudir, mano. É, eu tô com uma calça de diamante e uma capacete de... Ah, merda. Tá bom. O problema, galera, é que a ilha do Bacon está muito longe. Aí ferrou-se um pouco. Nossa. Vou pegar madeira aqui. Que daria, tem um planeta Terra nesse mapa aí. Tem, eu tô usando ele de cabeça. Dá pra usar? É, quebra ele e coloca na cabeça. Só que ele não vai contar com uma armadura. Sabia. Você vai estar pelado na cabeça. Daria, gostei. É, galera, tem um Fugima ali, ó. Vou tentar matar o Fugima ali, mas ele arriba. Agora eu só tô preparando aqui porque agora. Ah, ele tá tentando sair de mim. O cara fez um ponte vermelha e morreu. Ah, ele vai morrer. Esse daqui vai morrer direito.
Não vai dar nem graça pro cheiro, não vai dar nem pro cheiro. Então, galera, vamos fazer o seguinte aqui. Ele vai tentar fazer... Eu tenho que ficar esperto. Porque vai ter duas pessoas aqui tentando fazer ponte. Quer dizer, então, a tática é o seguinte. Vamos analisar os problemas aqui desse do Skywars aqui. Opa, de grado, parceiro. Beleza. Ó, oh, já matar aqui, deixa eu que era. Espera que ninguém de burrão aqui. Sai daqui. Galera, o outro vai tentar continuar, não continuou, porque ele arregou. Ai, meu Deus do céu. O cara tá fazendo ponte. Ah, esse arregão. Ele é muito arregão, mano. Nossa. Tami. Acertei em mim esse viadão. Muito obrigado pela flecha. Ele tá tentando, galera, vim na minha. Mas eu não vou deixar porque aqui, filho. Aqui. O negócio fica louco, entendeu, galera? O bagulho fica louco. Nossa. É, tem que fazer aqui, tem que apontar a madeira aqui porque o negócio tá difícil aqui, viu? Os recursos ultimamente estão extintos aqui no Minecraft. E galera, vamos usar aqui, ó. Aí tá rindo. Eu vou morrer, mano. Sei não, né? É, tá difícil aqui, pera aí, vamos dizer aqui. Porque ele tá tentando vir pra cá. Só que ele tá rigando também ao mesmo tempo. Então galera, é um desafio muito complicado aqui nesse cara. Não tem nem. Aí derrubi o cara com bolha de neve. Boa. Consegui matar um. Boa. E morreu. Falta... E morreu. Falta 4, morreu. É. Vou ruxar comigo, vou ruxar comigo. Mentira. Ele. Ele tá onde? No meio? É, galera. Tá muito complicado. Onde ele tá, cara? Vê se o Bacon consegue ganhar, porque é aniversário dele e tem chance, hein? Ele tá? Eu vou te ensinar. Vou te falar onde ele tá. Ele tá aqui, ó. Ele tá sem nada, mano. Suave pra você matar, vocês viram? Ele tá fazendo ponte ali, ó. Tá vendo ele ali? Não. Pera aí, deixa eu ficar fodido. Tá vendo o negócio branco aí de quartzo? Tá vendo? Ah, tô vendo ele, tô vendo ele. Ele tá sem nada, ele tá sem nada, mano. Eu vi quando ele tiver chegando, pessoal. Ele tá de boa, ele tá de boa. Dá pra você ganhar a chave. Deixa eu pegar uma flecha aqui pra ficar legal. Tranquilo, tá favorável. Tô fodido. Ele tá lindo. Eu não sei se ele vai, eu acho que ele vai regar. Se eu fosse você, ele ia pra cima, ou bem. Muito arriscado, cara. Quê? Muito arriscado. Poxa. Mano, não vai. Não. O jeito é você ir pra cima, eu acho. Galera, muita emoção aqui no final do jogo aqui. Muitas emoções aqui. Vamos ver quem ganha aqui entre Bacon e o outro quem é. É o Seição. Vamos lá. Ele tá fazendo o quê? Tá se protegendo só. Tá de boa. Pode ir. É. Tá de boa, pode ir. Vontade. Não tem nada pra tirar, mano. Entendeu? Pode ir. De boa, pode ir. De boa. Pode ir. Ele tá se protegendo só, mano. Ele vai morrer. Ele, a única chance dele é você é matar de primeira, dar o hit kill já, filho. A única chance é dele. Entendeu? Essa é a única chance. Ele tá se protegendo só, mano. Ele vai ficar protegendo. Não adianta atacar a flecha nele. Vou ficar um pouquinho nele. Ficar caetando ele. Nossa, que pariu, Arrow. Ah, parça, assisti muito Arrow, tá? Tô na quarta temporada, tá? Demorou? Aí, rapaziada, vamos assistir Arrow aí, tá? Pra aprender a jogar Skywars, né? Parabéns, então, o aniversário foi cumprido aí com a vitória. Aí sim. Gostei de ver. Pera aí, não, pera aí, vamos jogar esse game. Então, vamos fazer. Tô fudido. Então, galera, voltamos agora aqui. Vamos jogar aqui.
Agora no Japão aqui, galera. Cara, eu tô fudido, só que eu tô sem nada. Essa fúria, hein? Nossa, eu tô moscando aqui. Eu tô moscando aqui, as coisas aqui. Ao invés de pegar as coisas do baú. Então. Você tem nada pra bater? Nada. Ixi, aí é foda, hein? Tem a mão. Você tem a mão. Só isso. Beleza. Não tem nada aqui também. Quantos baús tem aqui, Obi? Dois. Um embaixo e em cima. Embaixo? Então, eu sei. É, um embaixo. Seguindo a cachoeira. Ah, tá. Beleza. Entendi. Verdade. Nossa, quase mal. Foi isso. Não adiantou bosta nenhuma. Meu Deus do céu. Mas, ah, fiz. Vou falar, viu? Meu Deus. Páscoa a todos. É, pra você também. Vamos lá. Você consegue me ver, Uber? Não, cara, eu tô sem visão. Nem visão raio-x? Nem visão raio-x, parceiro. Tô de pé de madeira aqui. Beleza, galera, vamos ver aqui quem consegue aqui. Porque eu tenho que ganhar um pra representar o canal, entendeu? Que tá difícil aqui. Só matei um aqui no vídeo. Mas isso não é nada, entendeu? Tentar ganhar. Quero a vitória, entendeu? Que nosso time não está morto ainda. Nosso time ainda não morreu. Beleza. Acho que já dá, já, né? Sai daqui, rapaz. Sai daqui, rapaz. Tá maluco? Tá maluco? Tô indo pra outra ilha já, o Bacon. Ele vai de uma ilha aqui. Não sei se ele já pegou. Não sei se ele já foi esperto e já pegou. Perto de você, não sei se tu perde você não. Que? Ai, caraca, quase caí, mano. Não sei, deixa eu ver. Ai, não pegou nada, mano. Ou não tinha gente, né? Nossa, que sorte minha. Olha, galera, tivemos uma sorte do cão agora aqui. Será que eu peguei? Eita, o que? Espada de Dima, calça de Dima e capacete de coisa. O cara querendo me matar aqui. Beleza, galera. Aí sim, aí conseguimos pegar uma espada aqui que é muito importante pra gente. Isso agora vai, hein? Isso, gasta a flecha aqui no louco, vai. Eu não consegui te ver ainda, mano. Não sei, né? Não dá pra saber onde você tá. Tá difícil, né? E aí, galera, vamos indo pra outra ilha, eu acho. Vamos fazer outra ilha aqui, galera. Vamos ver aqui. Já estão 7. É, isso aí. Fuck. Foda-se. Beleza. Beleza. Será que ele também esqueceu aqui? Espero que sim, né? Os caras estão de time aqui, os caras estão de time aqui. Ah, mano, sério mesmo? E onde estão? Já era. Dois fudiam aqui. E onde estão? E onde estão? Estão aqui na minha ilha. E onde está a ilha? Que eu tô vendo flecha. Tá atacando flecha você? Tão. Ai, mano, eles estão aqui, tão perto. Ai, meu Deus. Calma, Space, calma, Space, calma. Você vai presenciar minha morte, cara. Hã? Você vai presenciar minha morte. Ah, tô dormindo. Vou pra sua ilha, pode ser? Vai. Ah, mas você tacar a flecha em mim. Eu tô fudindo, praticamente. Tô praticamente fudindo. Dá pra ir? Posso ir? Mano, não tô vendo nada, mano. Tô deitado aqui. Deu merda, deu ruim pra mim. Dá pra ir? Posso ir? Vai, cara. Vem logo. Tô indo. Calma. Ih, entraram aqui na minha ilha. Deu merda. Entraram? Calma, então. Beleza. Calma. Não bate em mim. O quê? Não bate em mim não, cara. Ué, morri. Ah, pelo amor de Deus. Nossa. E cacete. Morri também. Não tinha como. Ah, então assim, galera. Vamos finalizar o vídeo, vai. Pera aí. Então é isso, né? Beleza, galera. Vamos voltar aqui e vamos finalizar o vídeo aqui. E aí, Space, valeu aí. Foi um bom jogo aí. Ah, foi um bom jogo, vai. É, tentamos aí de tudo aí, que os caras são meio hacks. Mas de boa. Vamos bater em uns aí também. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixa eu dar o like aí, né, Space?
Não deixe de se inscrever também no canal aí do meu e em breve do Space. Space. É, eu sei que... mesmo. É. É, tipo, o Bacon. Beleza, galera. Eu não tenho canal ainda, mas eu vou estar aqui. Em breve, se inscrevam aí. Então, eu vou ajudar ele. E também deixa também de comentar aí sobre o Skywars aí. Faça feedback também. Seguir no Twitter e curtir também a parte no Facebook também do meu canal. Beleza, galera? Isso aí. Falou, galera. Falou.